Falando de um ponto de vista objetivo, Karatê Do é um caminho, Do no idioma japonês. A diferença entre os vários tipos de técnicas de combate é que nas artes marciais, que são um caminho, o objetivo final é a civilidade e formação do caráter de seus praticantes. Ou seja, a coisa mais importante está em respeitar e ser cordial como premissa para se aprender as técnicas. A razão para forjar uma mente e um corpo fortes no Karatê Do é prática. Serve para que o praticante consiga colocar todo o seu esforço no que faz e assim superar qualquer dificuldade da vida diária, que podem ser tangíveis ou intangíveis. Alcançar vitórias, derrotar um adversário ou executar socos e chutes fascinantes não é o objetivo final. O nível mais elevado da arte confere um corpo bem condicionado e um caráter bem desenvolvido. Essa é a meta do Karatê. O Karatê Do é uma das artes marciais que ajuda a desenvolver a personalidade humana corretamente, onde mente, técnica e corpo, ou Shingitai no idioma japonês, se unem através do treinamento. Seu objetivo é a autorrealização. Em outras palavras, essa prática não visa apenas o treinamento para competição e medida do desenvolvimento da força ou das habilidades pessoais. Antes de tudo, se propõe ao ensino do respeito ao outro, podendo ser praticado pelos jovens e pelos idosos. E o importante é a repetição no dia a dia. No Instituto Shinjigenkan, se realiza o treinamento e o aprendizado de acordo com as competências de cada fase da vida. É um novo ideal sob a bandeira do Karatê para toda a vida. Com isso, pode-se desenvolver o Karatê em uma ampla gama de faixas etárias, beneficiando assim toda a sociedade. As origens do Karatê Shotokan, praticado no Shinjigenkan, podem ser rastreadas desde os passos de três grandes predecessores. Primeiramente, identificamos o fundador do estilo Shotokan, Gichin Funakoshi, que veio de Okinawa, berço do Karatê Do, para o Japão continental ensinar o Todê. Foi Funakoshi, o pai do Karatê moderno, que mudou a antiga tradição do Todê para o atual Karatê, e passou a ensinar em diversas universidades japonesas. Esse é também o marco do início do Karatê universitário. O Karatê teve, então, um grande desenvolvimento no período pós-guerra, através do trabalho de um dos principais estudantes de Funakoshi-sensei, Masatoshi Nakayama. Nakayama-sensei estabeleceu bases de formação e ensino atualizadas e científicas. Também estruturou e lançou as regras de competição, que até então não existiam, surgindo aí, de fato, o período do Karatê moderno. O herdeiro do Karatê moderno de Masatoshi Nakayama foi o mestre Tetsuhiko Asai, que levou essa arte para um estágio além. Tetsuhiko Asai, o falecido instrutor-chefe da JKS, criou essa instituição no ano 2000 para organizar o ensino desse Karatê a fim de evoluir e aprofundar ainda mais as artes marciais. Depois de treinar alguns anos sob instrução de outros instrutores, fui aceito como aluno do grande mestre Sadam Uryu, atualmente nono Dan da JKS. Uryu-sensei aprendeu com Masatoshi Nakayama na Universidade de Takushoku. Posteriormente, após a morte de Nakayama, uniu-se ao grupo de Tetsuhiko Asai, que desenvolveu essa organização. Sadam Uryu veio para o Brasil em 1959, onde se estabeleceu primeiro em São Paulo e depois no Rio de Janeiro. Sua vinda ao Rio de Janeiro foi articulada pelo professor Lirton Monassa, da Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Ensinou Karatê no Batalhão de Infantaria do Exército Brasileiro por 15 anos, na Escola de Comunicação do Exército e na Escola Militar do Forte do Leme. Nesse período, foi várias vezes técnico da Seleção Brasileira de Karatê, e em 1995, fundou a Confederação Brasileira de Karatê Shotokan, representante da JKS no Brasil, e recebeu em 2016 sua atual graduação de nono Dan, a mais alta da escola no mundo inteiro. O objetivo do Instituto Shinjigenkan é, portanto, manter a tradição do Karatê Shotokan
da qual faz parte e possibilitar sua evolução através das novas metodologias pedagógicas e científicas. Em parceria com a URGS, segue desenvolvendo treinamentos práticos, cursos, pesquisas e o ensino de estudantes e novos instrutores de Karatê Do sob minha liderança, contribuindo assim para a formação de uma sociedade mais humana, auxiliando seus praticantes a obterem saúde física, equilíbrio emocional e clareza mental através das artes marciais.